Onde você tá indo com essa cara pintada? Vou lá na festa no condomínio. Ah, vai ter uma festa junina, né? Julina, porque junina já foi. Olha quem tá aqui. Miguel. Miguel! Você chegou? Na festa junina. Na festa julina. Mas viu, com tanto brinquedo lá, vocês vão brincar aqui? Aqui. Até o Podinha vai comer as árvores. Aqui que vocês já estão. Oi, Brian. Já tá funcionando os brinquedões ali? Já tá funcionando? Tem um Eu vi que vai ter uma fogueira enorme ali que eles vão acender à noite. Me ajuda! Devagar pra não cair. Olha, eu tô rápido. E vocês não vão lá no pula-pula, não escorrega? Eu não escorrega no tobogã. Eu gosto mais de ir no balanço. Ai, meu Deus, aqui você já tá acostumada. Vamos pra lá. Pula, pula, Yu! Vai, Brian! Ai, eu tô com preguiça hoje. Tá com preguiça de pular? Duvido que você tá com preguiça de pular. Vou no outro. Vai o mais alto, tá baixo. Vai, tá difícil, Miguel, cansou? Vai, Mi! Vai, Yu! Miguel, dá um empurrãozinho aí. Vai logo, Miguel. Tá difícil de subir? Eu quero subir. Vai logo. Olha o Miguel subindo, olha o Miguel subindo. Vai logo. Vai logo. Ó, o Miguel tá indo, Yu. Vai, agora eu vou. Espera um pouquinho, ele sai de lá. Vai, Mi! Vai, Brian! Força, Brian! Ó, o Miguel conseguiu, hein? Ixi! Cadê a Yu? Cadê a Yu? Vai essa pequena. Põe a touca, Mi. Ah, mas minha língua. Mordeu a língua? Vai logo. Alguém dá um porrãozinho aqui? O Brian não consegue subir, Yu. Minha frente. Desistiu também. E ó, vocês estão, ó. Ó, ninguém consegue subir, só o Miguel. Ai, Aê, Yu! Isso, Ayumi, agora vem! Vai, Brian! Põe a mão no laranjinha aí, Brian! eu faço de outro jeito. Ai, ninguém pula aqui, nada. Vai, Brian! Segura no laranja! Eu faço.
chama fogueira Por que chama fogueira? porque a gente coloca fogo, ó. Fogo. A gente coloca fogo. Muito bem, porque coloca fogo pra acender a fogueira, né? Olha que linda que ela tá. Dá até calor. Dá até calor, porque aqui hoje tá como, Yu? Tá muito frio, não tá? Daí deu um calorzão. E o que você já fez aqui na festa? Preparei uma amiga Heloísa. Ah, você conheceu uma amiga Heloísa. Que tava junto com balanço comigo. Ah, que legal. E olha a fogueira. Yu, tem peixe ainda? Tem. Tem peixe? Vamos lá, que cor que você vai pegar de peixe? Que cor que você vai pegar? Você já escolheu? Só tô engordado, tá? Vai lá. Tô queimando as calorias. Isso. E se você segurar a varinha com as duas mãos, viu? Pra te dar mais firmeza. Quer ajuda? Quer ajuda? Bora lá. Vamos lá, nós dois. Qual cor que você quer? Aê! O vermelhinho! Vamos escolher O que você ganhou? Vamos escolher. Eu quero pisca. Ó, você pode escolher qualquer um. Vai lá, hein, Brian? O que você escolheu, Yuyu? Um ET? Vamos pescar mais uma vez? Tem mais uma fichinha. Escolhe uma cor. Rosa? O rosa tá difícil, hein? Peixinho rosa! Vai lá e mostra pro pessoal o que você pegou na barraca da pesca. Uma caneca da LOL e Um ET. um ET! E olha o que ele faz. Meu Deus! Eu gostei mais do ET. Você gostou mais do ET? Que a gente pode apertar ele. Olha que legal. Ai, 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 ai. Yu, agora vamos então? Olha isso. Já está acabando a nossa festa junina. Julina, na verdade. Vamos falar um tchauzinho aqui pro pessoal. Tchau. Quem gostou do vídeo, Se inscreve no nosso canal, ative o sininho e dá like. aê!